Eu estou voltando aqui, para minha alegria, na Clínica Cayena. Clínica Cayena, aqui em São José do Rio Preto. É, sempre, para mim, é muito bacana, porque sempre que chego aqui com a doutora Angélica Pimenta, a gente tem novidade. E isso me deixa feliz, porque é uma forma de eu transmitir para o meu telespectador, em especial as minhas telespectadoras, o trabalho que ela vem desempenhando. E isso aqui no Brasil e fora dele. Mas, doutora, você agora... Bom, você é referência nacional, isso não é novidade aqui para o programa, eu já tive várias oportunidades de entrevistá-la. Mas você agora está com uma grande novidade, eu tenho visto através das suas redes sociais, né? E eu queria que você falasse para mim um pouco sobre esse trabalho que você vem desempenhando através de tudo isso que você vem fazendo. Então, vamos contar um pouquinho o que vem ser isto. Então, a gente tem... eu já tenho estudado há uns bons anos, né? Essa parte de rejuvenescimento íntimo. E é uma coisa que as mulheres têm buscado muito, porque a medicina, ela tem evoluído muito nesse aspecto. E uma das coisas que as pessoas, as mulheres mais buscam nesse sentido, Cida, que eu acho que é muito legal, é melhora funcional da região íntima. Claro que tem muitas pacientes que nos procuram, do Brasil inteiro, até de fora, para estar melhorando a parte estética, que é uma pegada muito diferente. A visão do dermatologista, junto com o ginecologista, veio realmente para modificar como a gente pensa em relação à parte íntima. E o que a gente tem trazido para essas mulheres hoje em dia é o quê? Uma qualidade de vida melhor. Então, o que a gente busca nesse sentido? Diminuir alterações como dores, que a grande maioria das mulheres sentem no pós-menopausa, na relação sexual, porque elas começam a ficar com a vagina mais seca, ou aumentar um pouco o prazer da mulher nessa região, porque alguns procedimentos que a gente faz hoje em dia, minimamente invasivo, a gente consegue melhorar não só a lubrificação, mas melhorar a inervação da região. A gente consegue melhorar também essa parte da sensibilidade, dessa região um pouquinho mais acolchoada, que a gente chama. E o que está nos encantando é que a região íntima, ela responde muito bem, ela responde rápido e as pacientes ficam muito felizes, porque a gente consegue deixar a região mais clara, mais bonita, menos flácida. Então, tudo que você imaginar da região, a gente consegue fazer, tanto da parte funcional, quanto da parte estética. Quer dizer que nessas alturas o marido agradece, né? Nossa, demais! Demais, porque a gente consegue realmente mudar vidas. Então, o fato de eu começar O relacionamento também fica melhor, lógico. Muito, muito. Porque, assim, a mulher, ela volta a ter uma sensibilidade diferente. Ela começa a procurar mais o marido. Por quê? Porque ela sente menos dor. Ela sente mais prazer. Ela se sente mais confiante. Com o tempo, na menopausa, a vagina, ela vai ficando tão fechadinha e tão seca que, mesmo no momento da gente fazer um exame especular, a vagina dói, entendeu? Então, tem paciente que procura pra gente estar melhorando realmente essa parte funcional, que seria essa dor, né? E principalmente incontinência urinária. Então, quase 100% das mulheres apresentam ou apresentarão algum grau de incontinência urinária. Então, existem vários pacientes já com 30 anos que nos procuram, porque às vezes estão na academia ou espirram e já sentem a calcinha um pouco molhada. E isso não é normal. É verdade! É a mais pura verdade. É a mais pura verdade. E aí, o que tem feito cada vez mais eu buscar esse tipo de tratamento é porque eu quis primeiro me tratar. Então, eu com 37 anos, hoje eu tenho 41, mas dos 37 para 38, eu comecei a ter incontinência urinária. E a minha mãe, eu lembro dela ter. Eu lembro dela falar, mas é só com cirurgia que a gente consegue tratar isso. E hoje a gente consegue tratar com laser. Eu acho que já conversamos e falamos um pouquinho de cada coisa, mas a gente não pode deixar de citar
seria uma parceria que você está fazendo com a Trans. E eu tenho assim, um carinho muito grande pela Manuela. Conheci Manuela no comecinho do trabalho dela como empresária. E a gente vê hoje, das minhas ex-viagens, porque agora a gente não está nem viajando mais, mas eu vou para Mato Grosso, eu vejo nos melhores salões produtos da Trans. Agora, essa semana passada, eu estive em São Paulo, nos melhores salões de lá, produtos da Trans. E você foi a escolhida por Manuela, quer dizer, que você... Lógico que merece todo esse prestígio, né? Para mim é um prazer muito grande fazer essa parceria, né, com a Trans, que a Trans ela gosta muito de realmente investir em produtos bons. E eu fiquei muito feliz e lisonjeada por esse convite. Então, o que eu tenho feito com eles é montar e aprovar os protocolos que são utilizados no Hair Spa by Trans, que ainda está no começo, né? Porque por conta da pandemia a gente não conseguiu alcançar todo o objetivo que a gente almeja, mas é tratado de uma maneira muito diferente e individualizada. Os clientes em salões, nos melhores salões, né, do Brasil. E no exterior também. No exterior, então está crescendo muito a marca no exterior, né? Com uma visão dermatológica, é aí que eu entro. Então, eu aprovo os protocolos, eu aprovo os produtos, os equipamentos e treino equipe. Então, isso para mim é realmente... É o máximo, né? Gigante, né? Porque é uma paixão, né? Então, eu trabalho com cabelos há mais de 15 anos, né? É uma paixão e eu tenho certeza que as pessoas vão amar. É por esse motivo também que você virou uma referência nacional. Parabéns, querida. Boa sorte para você. E vamos deixar o endereço, né? Aqui fica na Rua Mirassol, esquina com a Raul Silva, não é isso? Na Redentora. Isso mesmo, 3380. E o telefone aqui para contato, você também está na rede social, né? Então a minha rede social é @ DRA de doutora Angélica Pimenta ou @ Clínica Caiena. Então, querida, foi um prazer muito grande estar aqui com você. Eu estou muito feliz porque você está lá com a assessoria da Comunica, Elaine Madalena à frente. Você tá com a cama pronta já. Pessoal, o programa só vai para o intervalo. Não saiam daí, porque eu estou trazendo sempre novidades para todos vocês. E agora vocês vão acompanhar um pouquinho mais os trabalhos da Prefeitura de Araçatuba aqui no programa Cida Caramba. A campanha Inverno Solidário já começou em Araçatuba. É o momento de demonstrar amor ao próximo, ajudando quem mais precisa. Por causa da pandemia, doe cobertores e agasalhos novos. Ligue 3607-6685 ou aponte a câmera do seu celular para o QR Code e encontre o local mais próximo da sua casa. Aqueça o coração de alguém com o calor da solidariedade. Campanha Inverno Solidário. Prefeitura Municipal de Araçatuba, Fundo Social de Solidariedade e Secretaria Municipal de Assistência Social. Agora nós vamos chamar o Joca lá em Araçatuba, porque ele está trazendo aí novidade para todos nós. É com você, Joca. E hoje no programa Cida Caré, eu convido vocês a conhecerem a Eletrosom, que está presente em 5 cidades da nossa região, Mirandópolis, Andradina, Birigui, Mirassol e Botuporanga. E vocês, tenho certeza, vão adorar conhecer, porque é uma varejista que tem ofertas, novidades e muitos produtos maravilhosos para a sua casa. Venham junto comigo conhecer a Eletrosom. E para apresentar para vocês a Eletrosom, ninguém melhor do que a Fran, que é a gerente aqui da loja de Mirandópolis, sem máscara porque estamos distantes. E a Fran, seja bem-vinda. Conta um pouquinho dessa história maravilhosa que a Eletrosom tem. Venho apresentar para vocês a Eletrosom, uma rede de varejo de móveis e eletrodomésticos. Estamos no mercado há mais de 40 anos, presente aí em 7 estados, mais de 220 lojas. Estamos em 5 municípios só no estado de São Paulo. Completando na loja de Andradina um ano este mês de junho e presente em Mirandópolis, Mirassol, Votuporanga e Birigui.
Estamos presentes em 5 municípios, então, no estado de São Paulo. Ô Fran, além do atendimento, eu sei que o preço da Eletrosom é realmente algo imbatível, né? Sim, Joca, o preço da Eletrosom realmente é preço ao mínimo que a gente faz, tá? Temos toda a linha de linha branca, telefonia, portáteis, eletrodomésticos, móveis, tudo para você renovar a sua casa com muito conforto e muita qualidade. E agora, em junho, vocês estão com uma campanha especial para facilitar para as pessoas que querem comprar um produto novo para sua casa, não estão? Sim, neste mês de junho, em todas as lojas do estado de São Paulo, estamos em 10 vezes sem juros no seu cartão de crédito. 10 vezes sem juros na loja inteira? Na loja toda, 10 vezes sem juros. Então, quer dizer, vocês da região aqui de Mirandópolis, Jandradina, Birigui, Votuporanga e Mirassol, aqui na nossa telinha a gente vai deixar o QR Code para vocês colocarem o celular na televisão. Vocês vão ser direcionados para o WhatsApp e aí vocês vão poder conhecer as lindas lojas da Eletrosom, as equipes que eles têm, que são todos treinados, pessoas simpáticas, prontos para atender vocês. A loja tem televisores, tem laptops, tem linha branca, tem mobília, sofá. Chegou a hora de você trocar o sofá que você tem, tanto sonhou. Estou aqui gravando, já quase deitando nesse sofazinho, que é uma delícia. E vocês vão continuar aqui junto com a gente no programa Cida Caran a conhecer a Eletrosom, que realmente é o máximo. E agora com vocês, o grande homem da Eletrosom, o Igor Righetto, para trazer as ofertas imperdíveis especialmente para vocês. Igor, bem-vindo. Muito obrigado, é sempre um prazer estar com vocês. Pessoal, Eletrosom, 40 anos inovando o varejo nacional. Estamos presentes no estado de São Paulo em 5 cidades. Andradina completando um ano, Mirandópolis, Votuporanga, Birigui e Mirassol. Sempre com ofertas em móveis, sofás, linha branca como máquinas de lavar, geladeira e fogões. Uma excelente promoção em telefonia, onde a gente está com a super campanha, Joca, do Troca-E. O que é o Troca-E? Além de você não descartar um celular utilizado no meio ambiente, prejudicando o meio ambiente, né, o Joca? Aqui você consegue, com o seu celular danificado, na Eletrosom ele tem valor. Você consegue uma taxa exclusiva no crediário e você consegue dividir qualquer produto em 12 vezes sem juros. Toda a loja Eletrosom em 10 vezes sem juros, utilizando o serviço do Troca-E que foi comentado, você consegue comprar qualquer produto em 12 vezes sem juros. Um ano de mensalidade sem nenhum centavo de juros com o Super Troca-E da Eletrosom. Olha quantas ofertas legais que o Igor trouxe para vocês. Condições imperdíveis e vocês têm na nossa telinha os endereços das lojas da Eletrosom em Mirandópolis, em Andradina, Birigui, Votuporanga e Mirassol. Eu tenho certeza que você vai achar uma Eletrosom pertinho de vocês. Lembrando que esse QR Code que está aqui na tela vai te direcionar para o atendimento maravilhoso por WhatsApp para quem não puder vir à loja. Mas para vocês que estão aí em casa, a gente vai mostrar um pouquinho durante essa entrevista das imagens maravilhosas dos produtos que só a Eletrosom tem. E lembrando, com condições e ofertas imperdíveis. Bom, vocês conferiram aqui no programa Cida Caran essa linda loja Eletrosom presente em 5 cidades da nossa região e essa linda equipe está aqui pronta esperando vocês. E agora vocês vão acompanhar um pouquinho mais os trabalhos da Prefeitura de Araçatuba aqui no programa Cida Caran. A campanha Inverno Solidário já começou em Araçatuba. É o momento de demonstrar amor ao próximo, ajudando quem mais precisa. Por causa da pandemia, doe cobertores e agasalhos novos. Ligue 3607-6685 ou aponte a câmera do seu celular para o QR Code e encontre o local mais próximo da sua casa. Aqueça o coração de alguém com o calor da solidariedade. Campanha Inverno Solidário. Prefeitura Municipal de Araçatuba, Fundo Social de Solidariedade e Secretaria Municipal de Assistência Social. Bem, pessoal, o programa só vai para o intervalo. Não saiam daí, porque eu estou trazendo sempre novidades para todos vocês. Olá, meu nome é Ana Carolina, eu sou consultora de moda e eu vim aqui no Rio Preto Shopping escolher para vocês 5 tendências da coleção Outono e Inverno. Espero que vocês gostem. Vamos começar pela calça ampla. Essa, que é bem solta, bem reta. Ela vai do home office ao office.
Eu coloquei com a calça, essa jaqueta que pode ser ou não conjunto com ela, e uma camisa de linho, bem pro nosso clima outonal. O brinco é da Mini Store e o colar é da Gabriela Mota Store. Os braceletes também são da Mini Store e a bolsa de palha, que eu acho que dá toda a bossa ao look, é da Lesso. O sapato metalizado no tom da camisa também é da Lesso. Ainda seguindo na tendência da calça bem ampla, tem essa Wild Leg Jeans da Coach maravilhosa. Agora nós vamos para a segunda tendência, é o colete de tricô. Esse é da Cacau Brasil. A camisa de linho por baixo é aqui da Lili Blanc. Agora, se você quiser dar mais bossa e dar uma cinturada também no colete, dá para colocar uma faixa ou qualquer cinto que você tiver. Fica um charme também. Gente, que o vestido é a peça mais democrática do nosso guarda-roupa, todo mundo já sabe. Mas o vestido de manga longa pro outono é uma tendência fortíssima. Eu escolhi esse também numa pegada meio borro, da Santa Fé. Nos dias mais frios, a gente pode jogar outra grande tendência, que é o maxi tricô. Esse da Lili tá maravilhoso. As pulseiras lindas, combinando com o vestido, são da Gabriela Mota Store. E agora vamos de outra forte tendência, as solas tratoradas. Essa bota chunk maravilhosa é da Lesso. E essa bolsa na palha e no couro, linda, também é da Lesso. Ainda na tendência do vestido de manga longa, eu também achei esse delicioso, também da loja Santa Fé. Ainda na pegada da sola tratorada, eu achei aqui na Andate essa papete linda. A mochila ainda é uma forte tendência nessa estação. Essa também é da Santa Fé. Fica muito bonita com o vestido. Outra tendência é o mais que óbvio, bom e velho conjunto de moletom. Sim, ele saiu de casa e pode ser usado até com salto. Esse conjunto é da Lili Blanc. Ele, na verdade, é num tricô que simula uma peça de moletom. Aqui ela tá com esse loafer de croco da Happy New Shoes. A bolsa é da Santa Fé para dar um ar um pouco mais glamouroso. Ainda numa pegada mais glamourosa, ela pode colocar um blazer e o look tá pronto para noite. Ainda na pegada conjunto de moletom, eu separei esse aqui da Santa Fé, que é uma calça pantacourt e um cropped. Fica um moletom mais fresco, bem típico para o nosso outono. Se esfriar, nada melhor que esse colete de tricô. Então, ainda na pegada conjunto de moletom, eu achei esse da Trama, que é muito charmoso. E eu coloquei com ele essa jaqueta super esportiva da Lili. Ela pode tirar e jogar. Para sair à noite, ela pode jogar esse tricô amplo, que é uma forte tendência também. Esse loafer metalizado é da Lesso e as bijus são da GK Store. Gente, eu espero que vocês tenham gostado, porque eu amei. E todos esses looks vocês encontram aqui no Rio Preto Shopping. Quem quiser vir, o shopping já está pronto para receber todo mundo. E se você quiser também, pode chamar a sua vendedora pelo WhatsApp. Bem, pessoal, o programa Cida Caran encerra por aqui. Eu agradeço a audiência de todos vocês e fiquem ligados. Todos os sábados, às 13 horas, aqui no SBT. Porque sempre eu vou trazer alguém, algo bem bacana para todos vocês. Música